Boa tarde a todos e todas. Nós estamos aqui iniciando, né, essa rodada de apresentações com a presença da professora Raquel, que estará avaliando os nossos apresentadores. O meu nome é Nanine Renata Passos dos Santos Pereira. Eu sou professora do IFES Campus Venda Nova do Imigrante. Estou muito feliz por estar aqui, coordeno lá o nosso curso de letras, né? E temos aqui vários alunos, né, que estarão apresentando nessa tarde. Também já falei aqui com a professora Mariana Passos Ramalhete, que é uma das orientadoras dos trabalhos que serão apresentados aqui. E agora eu quero, né, passar para a Raquel para fazer uma breve apresentação também de quem ela é, né, para a gente poder dar continuidade às apresentações aqui para vocês que estão nos assistindo agora ao vivo aí, né, esse evento que é tão importante para nossa instituição. Professora Raquel, por favor. Boa tarde, meu nome é Raquel Natali, eu sou professora no campus IFES Itapina e fico muito grata por esse convite. Para mim é um prazer estar aqui, conhecer o trabalho de vocês e aprender principalmente com toda a pesquisa, tudo que vocês têm desenvolvido. Então, agradeço demais e também, especialmente, né, por participar mais uma vez desse evento que é realmente um evento muito importante para a nossa instituição. Muito obrigada. Esse evento é muito importante, né, Raquel, e demais ouvintes, né, que estão presentes aí também para os nossos alunos, porque ele fomenta mesmo a pesquisa, né, as atividades ligadas à pesquisa, ao ensino, à extensão. Então, é um evento muito importante para a nossa instituição. Para a gente, então, dar início, né, eu quero só organizar aqui que nós teremos, né, para cada apresentador de trabalho, nós teremos 8 minutos para a apresentação e 7 minutos para as considerações, né, da Raquel, que está aqui conosco, que é a nossa avaliadora nessa tarde, viu? Nós começamos agora, são 1h07, então nós teremos esses 15 minutos para cada grupo, né, de apresentações, e gostaríamos que todos e todas seguissem, né, o horário direitinho para que a gente não tenha nenhuma intercorrência. Se acontecer algo, a gente vai deixando sempre para o último lugar, né, as pessoas que não conseguirem, porventura, abrir. A gente sabe que no estado está chovendo muito, né, pode haver alguma interrupção aí, queda né, de conexão, e aí, acontecendo isso, a gente então se reorganiza para poder fazer, né, de forma que a gente não perca tempo, bem? Então, agora eu gostaria de passar, né, para as primeiras apresentações, que serão feitas pela Clara Tavares, na sequência Amanda Silva, Rebeca Ribeiro e Luana Falsoni. Queria chamar a Clara para estar aqui conosco, né, para Nani, sua apresentação. Sim, Mariana. desculpa, só um momentinho. Nós estamos recebendo uma mensagem aqui que o nosso nome está em outra sala. Ora, que Consegui estranho. entender. Leísa, você pode ver isso para a gente, por favor? Olha só, na relação que eu tenho, o nome da Luana Falsoni está na apresentação. É o da Luana que está, Só, que é o é mesmo somente o. grupo. Entendi. Aí como que a gente, eu consigo resolver isso? Porque assim, elas não podem apresentar separadamente. Elas Ai. precisam estar na mesma sala, entendem? Então, Estou eles devem entendendo. ter. Eles dividiram. Eu É. imagino. Mariana, eu tenho aqui o contato, né, da pessoa da nossa grande área. Eu posso vir aqui com ela agora, se você quiser. Raquel, se vocês quiserem, a gente, porque só da Luana está aqui, eu levo a Luana então para outra sala e aí pode ser feito o registro nessa. Eu realmente não estou entendendo. Assim, eu recebi dois. As outras duas estão na outra sala, então. Não, são três que estão na outra sala, só a Luana que está nessa. Agora Ah, recebi a mensagem tá. aqui. É, realmente, os nomes das três não estão aqui. Vocês Essa terem um informação. tempo para resolver isso, que aí eu já posso passar para Raquel, para a próxima apresentadora Deixa a Raquel apresentar, né? apresentar. É, eu Sim. vou ver com a outra apresentadora, Luana. Vou pedir, por gentileza, para você ir para lá conosco. E aí eu volto para cá, Nanine. Eu te mando a mensagem, você repassa para Ok. a Isa e a Raquel do que aconteceu, tá bom? Eu peço Ok. desculpa, gente, mas eu recebi a mensagem agora. Não, perfeito. Sem problema, Imagina. Mariana. Tá. Acontece. Obrigada, tchau. Nada, tchau. Então, vamos passar para Raquel, né? Raquel Couto, que está aqui conosco. Raquel, para apresentação do seu trabalho.
Boa tarde, Raquel. Liga o seu microfone. Isso. Ótimo. A palavra é sua, Raquel. Ligado, tá, né? Sim. Bom, então vou começar. Boa tarde. O meu trabalho intitula-se Notícias sobre gripe suína e novo coronavírus, uma análise dos processos de referenciação e teoria da mesclagem conceitual. Foi desenvolvido por mim, Raquel Couto Galácio, e orientada pela professora Karine Silveira. Nosso trabalho teve enfoque nas notícias e caracterizam-se como um gênero textual que objetiva informar um acontecimento ao interlocutor. Esse gênero é predominante em jornais e revistas, e com a expansão da internet passaram a ocupar espaços em sites, não só jornalísticos, mas também em blogs e redes sociais, como o Instagram. Dessa forma, propõe-se uma investigação sobre a forma como as pandemias da gripe suína e do novo coronavírus, respectivamente, foram noticiadas em junho de 2009 e em março de 2020, meses que foram declaradas como pandemias pela OMS. O objetivo geral da pesquisa proposta é compreender a desconstrução das pandemias do século XXI, gripe suína e coronavírus, no gênero notícia, por meio do processo de referenciação e teoria da mesclagem conceptual. E os objetivos específicos são selecionar as notícias publicadas em junho de 2009 sobre a gripe suína e março de 2020 sobre o coronavírus, no portal do G1, compreender o processo de referenciação e a teoria da mesclagem conceptual, como eles podem ser utilizados na análise dos textos selecionados, analisar a desconstrução das referidas pandemias nas notícias. Para ter base teórica para desenvolver a pesquisa, estudamos o processo de referenciação por meio de expressões nominais da área da linguística textual e a teoria da interação ou mesclagem conceptual da área da linguística cognitiva. Em seguida, entre outubro e dezembro de 2020, foram selecionadas e coletadas notícias no site do G1 sobre o novo coronavírus e sobre a gripe suína da seguinte forma: fizemos um recorte de tempo no mês de março de 2020 para as notícias de Covid, foram encontradas 20 notícias, e no mês de junho de 2009 para a gripe suína, selecionamos 16 notícias. Depois que coletamos as notícias, realizamos as análises e elaboramos uma tabela com as expressões nominais e com as metáforas que remetiam aos objetos de discurso sobre análise. Salientamos que o objeto de análise é investigar como o objeto de discurso coronavírus e gripe suína estava sendo retomado e reconstruído no texto. Para apresentar os resultados que obtivemos nas análises, trouxemos três exemplos. Na primeira notícia, cientistas estudam como a gripe suína pode ser brutal. O objeto de discurso é gripe suína foi referenciado por meio das metáforas: uma gripe tranquila, o vírus querer. O novo vírus foi descrito como um verdadeiro vira-lata e a novela do H1N1. Nós identificamos como metáforas porque, no primeiro caso, ele
uma gripe tranquila, né, está atribuindo uma característica, né, um sentimento que é humano a um vírus que não é humano, né, um sentimento que é subjetivo. A gripe não pode ser tranquila, porque ela não pode ter a mesma forma, né, sentir, né, o mesmo sentimento de tranquilidade que nós, como humanos, sentimos. E o vírus, ele não tem a capacidade de querer algo, né? E ali o verbo querer no dicionário foi dicionarizado, né? O vírus não tem como querer, porque ele não tem querer próprio, né? Ele não tem vontade própria. E o novo vírus, né, foi descrito como um verdadeiro vira-lata, né? Quando a gente fala vira-lata, né, tá dando uma característica nociva, né, dando uma característica de, sabe, como se o vírus não fosse nada, pejorizando, né, desqualificando a pandemia, que é algo tão sério, né, como se não fosse nada. E a novela do H1N1, como se fosse algo que tivesse sendo muito batido, muito falado, e que já tivesse com muitos capítulos, aquela coisa cansativa, que já estivesse cansando. E no segundo caso, né, nós vemos um vírus cujo avanço não pode ser freado, né? Frear, a gente remete ao carro, né? Que o carro pode ser freado, o vírus não é freado. O vírus, ele pode ser contido, ele pode ser parado, ele pode ser neutralizado, mas ele não pode ser freado. E aí foge de uma palavra técnica do meio da saúde. E eu vou passar. E aí, o terceiro caso, nós trouxemos um exemplo do COVID, né? E aí nós temos ameaça representada por esse vírus. Ameaça, né, remete ao medo, algo que está sendo ameaçado, né? O combate, remetendo à guerra, né? Sempre remetendo ao que precisa ser combatido, é uma coisa que gera pânico, né? E o quadro de circulação do novo coronavírus. O vírus, ele não circula, né? As pessoas circulam, as pessoas podem circular, né? Remete a andar, podem andar com as próprias pernas, podem andar de carro. O vírus, ele não circula, o vírus, ele é transmitido. E novamente, né, vem aquele... Raquel, faltam 2 minutos, tá? Só para... Toda vez que faltar 2 minutos para o término, eu vou interromper para poder dizer. Dois Então, minutos, tá bom? vou voltar aqui. Então, dessa forma, podemos afirmar que a linguagem metafórica, e isso ocorre em grande parte inconscientemente, pois nossos pensamentos e ações são metafóricos. E aí nós pegamos uma citação de Barros, né, que a metáfora no jornalismo serviria mais aos propósitos de construção de sentido do que propriamente aos fins estéticos. Por fim, no jornalismo, certamente pode haver casos em que a metáfora seja empregada de forma consciente e se destine intencionalmente ao objetivo de facilitar a compreensão do leitor. Percebemos que, para construir dois objetos de discurso tão complexos como a gripe suína e o novo coronavírus, há uso de expressões nominais, referenciais e atributivas e muitas vezes metafóricas. Além disso, o uso dessas expressões para a construção desses objetos de discurso é significativo para tentar facilitar a compreensão do leitor leigo. E concluímos, né, que os resultados obtidos das análises do nosso objeto de investigação evidenciaram o quanto as metáforas estão presentes em textos do nosso cotidiano para abordar assuntos técnicos.
Isso tende a alcançar um público mais diverso, uma vez que se tornou muito mais acessível a informação hoje, por causa da internet. Portanto, o uso das expressões nominais referenciais atributivas e metafóricas pode contribuir positivamente para a compreensão de assuntos que exigem um conhecimento mais específico, como os da saúde, o jurídico, sendo importante para o um número maior de leitores seja contemplado. Agradeço ao IFES pela bolsa concedida e pela oportunidade de ingressar no ramo da pesquisa científica. Obrigada pela atenção. Desculpa aí pelo tempo. Obrigada, Raquel. Não, você cumpriu cabalmente o tempo aqui, 8 minutos. Vou passar agora para a Raquel e vai ter mais 7 minutos para fazer as considerações dela a respeito do seu trabalho. Ei, Raquel, tudo bem? Me ouve bem? Ouço sim. Bom, primeiramente, eu gostaria de parabenizá-la pela pesquisa. Ingressar na pesquisa científica costuma ser um caminho sem volta, né? A gente vai se apaixonando. Você é do curso de letras? Tô. Parabéns, tá? É assim, fico muito feliz, é muito bacana quando um aluno demonstra esse interesse e segue. Então, parabenizo você, a professora Karine, pelo excelente trabalho. E aí eu vou fazer algumas perguntas, na verdade, mas é mais um bate-papo, tá? Não, porque eu achei assim excelente. Eu tenho uma queda pela pesquisa no jornalismo, né? A utilização do jornal aí como corpus de pesquisa, eu acho fantástico. E aí, inclusive, o fato de vocês terem utilizado uma temática tão atual, né, como da Covid, é mais interessante ainda. Eu queria te perguntar se o que, que você disse, né, a questão do uso da metáfora no jornal pode nas conclusões ali, o que pode ter provocado, mas a partir da pesquisa que você fez, você acha que o uso das metáforas nos jornais, especialmente nesse caso em relação ao Covid, pode ser algo intencional ou que de repente o jornal tem um propósito de construir uma imagem um pouco mais atenuada quando comparou lá com H1N1 a respeito da doença, ou, né, você acha que nesses casos aí não teve uma intencionalidade tão forte assim, né? O objetivo não era tão esse. Eu acho que nenhum discurso é construído sem intencionalidade, né? O autor sempre tem uma intencionalidade. E o que eu percebi é que em alguns casos, como né, que usou a expressão, né, vira-lata, né, estava meio que ironizando, né? Eu percebi essa certa ironia, degradação, né, como do vírus, da doença, né? E a gente percebe muito isso. Então, eu acho que o autor ele tem essa construção meio irônica ao usar as metáforas, assim. Ok. E você acha que essa sua pesquisa na prática, né, sala de aula, né? Você tem qual período? Texto. Não sei, então você já está perto, né, da prática, né, perto já de começar o estágio. Você acha que dá, por exemplo, para a gente transformar assim, né, essa pesquisa aliar à prática numa aula, num projeto mesmo ou na sala de aula para De que maneira eu poderia, por exemplo, aplicar isso com os alunos? Nesse sentido, assim, quando você ingressar na sala de aula, você acha que seria possível, assim, levar notícias de jornais, tentar levá-los a perceber, sabe, que aquilo que você falou, que nenhum discurso é livre dessas intencionalidades? Sim. Sim? Então. Ok. Bom, era só isso mesmo. Parabéns novamente pelo trabalho, você, professora Karine, e sucesso. Espero que você siga aí na pesquisa, tá bom? Tá bom.
Bom, boa tarde, Raquel. Obrigada, viu? Obrigada, professora Raquel, também pelas considerações. Trabalho muito interessante, né? Porque os alunos gostam muito de jornal, né? Quando a gente leva o jornal para a sala de aula, sempre o resultado é muito bom. Porque o jornal também acompanha, né? Sempre o que está na tendência, a linguagem sempre é muito contextualizada e voltada para um público muito específico, né? E é muito interessante o trabalho. Eu agradecer também à professora Karine, né? Que foi orientadora desse trabalho. Bom, agora eu gostaria de chamar a próxima aluna a apresentar, né, o seu trabalho, a Isadora Pedruzzi, que já está aqui conosco na sala. Sim, me Prazer em vê-la. ouvem bem? Prazer é meu em estar aqui. Me 13 e escutam 25, bem, certinho? Tá ótimo. escutamos. Deixa eu 13 e começar 25, viu, Isadora? Aí você já a apresentação. pode começar, você tem aí até. 13h33, né, para apresentar, tá bom? Tá 8 bom. minutos. Vocês conseguem ver certinho a minha apresentação? Ótimo. Então Ok. eu vou começar. Boa tarde a todos. Eu sou Isadora Pedruzzi e estou aqui para apresentar os resultados realizados com a pesquisa Gripe Suína e Novo Coronavírus: A Desconstrução das Pandemias do Século XXI por Meio de Charges. O meu trabalho foi um dos planos de trabalho de uma pesquisa maior que eu realizei com a professora doutora Karine Silveira, juntamente com a Raquel, né? A Raquel ficou com a parte das notícias e eu fiquei com a parte das charges. Dessa forma, é interessante destacar inicialmente a peculiaridade das charges que nos conduziu a analisá-las. As charges, elas são textos multimodais, instrumentos potentes de expressão e, para o seu entendimento, há a necessidade de compreensão do contexto ao qual foram produzidas. Dessa forma, a charge se torna um texto particular e riquíssimo para ser trabalhado e desenvolvido. Com isso, nós buscamos investigar, então, a forma como essas pandemias da gripe suína e do novo coronavírus foram representadas, foram construídas ou desconstruídas em charges, que é inclusive um texto humorístico. Então, como por meio do humor foi se realizada essa desconstrução? Então, ela justifica-se justamente pelo interesse em observar essa desconstrução das pandemias. No objetivo geral, nós temos justamente a ideia de compreender como foram feitas as construções ou as desconstruções dessas pandemias do século XXI, selecionando as charges publicadas em 2009, em junho especificamente, em 2020, em março, os meses em que essas pandemias foram declaradas pela OMS, compreendendo o processo de referenciação e a teoria da mesclagem conceptual. E como eles podem ser utilizados na análise desses textos selecionados, analisando então a desconstrução dessas referidas pandemias. Nós então inicialmente estudamos esses processos de referenciação por meio da expressão nominal e a teoria da integração ou mesclagem conceptual. Em seguida, após entender a teoria por trás, né, que nós iríamos aplicar nessas análises, nós buscamos na plataforma Google Imagens pelas charges. E aí, em junho de 2009, março de 2020, nós conseguimos resgatar um total de 18 charges. Em junho, com um pouquinho mais de dificuldade, devido provavelmente ao espaço temporal, né? 2009, foi mais difícil encontrar charges. Então, nós selecionamos, tendo como critério a referência explícita às doenças. E aí, lá em junho de 2009, nós encontramos 9 charges. E em março, muitas charges. Então, para ter uma contagem assim, semelhante entre as duas pandemias, nós selecionamos então 18 textos, 9 de cada um. Realizamos as análises e, além das produções textuais das análises, né, que nós fizemos, nós montamos uma tabela que mensurou esses dados encontrados. Então, para ilustrar, nós trouxemos 4 charges devido ao tempo curto, só para ilustrar como é que encontramos essas pandemias sendo desconstruídas. Então, nós temos aí a charge 1, em que a introdução desse referente, desse objeto do discurso, gripe suína, é feita pelo objeto visual, pelo elemento visual, pelo porco, né? Então, aqui nós temos o elemento do porco, do super porco, uma metáfora, um porco doente devido a essa mancha roxa ao redor dos olhos, essas gotículas ao lado do nariz, do focinho do porco, né? Que representa, simboliza esse porco doente. Então, um porco gripado, aqui metaforizado, né? Porque
nós sabemos que a gripe suína não era transmitida por um porco contaminado, eram as pessoas contaminadas que transmitiam para as pessoas saudáveis. Então, aqui, a metáfora do porco doente, que mais? Está vestido de um super-homem, representando aí um super-porco, né? Fazendo uma intertextualidade aí com o super-herói dos quadrinhos, dos filmes, que inclusive fala para todos os lados e avante. E esse referente da gripe suína é retomado pela expressão nominal H1N1, que vem ao lado e retoma esse objeto do discurso, né? Com isso, nós podemos inferir que, sendo o início da pandemia, muito provavelmente o autor queria demonstrar que essa gripe estava se espalhando de tamanha proporção que se assemelhava a um super-herói, né? Com tamanha proporção. Já na figura 2, e aqui é válido destacar, a desconstrução dessa pandemia. Um porco doente aqui representa, desconstrói, né, faz a referência a essa pandemia. Isso foi muito presente nas charges, e a gente vai ver no próximo exemplo também que aparece o porco doente. Já na charge 2, nós temos a presença, a temática do coronavírus, que foi publicada lá em março. Então, a introdução do objeto do discurso é feita por meio da expressão nominal coronavírus. Aí nós observamos um ambiente laboratorial, né, em que nós temos dois cientistas, e um deles diz: veja isso, esse pronome, isso, serve de catáfora para o elemento que vem em seguida, que é o elemento do próprio vírus, e ele retoma o objeto do discurso, coronavírus. Aqui, mais uma vez, uma metáfora, esse vírus ele faz um sinal aí, né, na linguagem popular a gente chama de banana, ridicularizando, ironizando o trabalho dos cientistas, e nós podemos inferir que isso se dá devido à dificuldade dos cientistas em entender esse vírus, né? Na época isso foi muito claro, então acredito que essa tenha sido a intenção, a gente infere isso das intenções do autor. Já nessas próximas duas... Tá bom. Já nessas próximas duas charges, eu vou passar mais rapidinho, nós temos mais uma vez o porco gripado aqui, representando a doença da gripe suína, e aqui, mais uma vez, o vírus do coronavírus representando, aqui metaforicamente representado, devido às suas proporções gigantescas, e ao lado desse vírus enorme, nós temos um elemento pequeno, né, insignificante, inferior, representado aqui dessa maneira, né, com objetivo pelo autor, e esse elemento, ele diz um termo, gripezinha. Esse gripezinha retoma o objeto de discurso, que não foi usado aqui à toa. Nós podemos inferir que se trata da fala do próprio presidente, visto que esse elemento aqui se assemelha um pouco à fisionomia, né, do presidente, e também tem uma faixa que transpassa o peitoral, então relembra, né? E o autor utiliza com o objetivo mesmo de, nós podemos inferir, né, de ironizar esse termo utilizado diante de um vírus enorme, chamado de gripezinha, né? Aqui, mais uma vez, sendo desconstruído pelo termo gripezinho e também pelo elemento do vírus gigantesco. Nessa parte das tabelas eu não vou dar muito enfoque, porque foram mais dados, mas uma coisa que ficou muito chamativa foi a presença extrema do uso de imagens ou imagem e texto para construir a referenciação e a metáfora. Com isso, nas conclusões, nós reafirmamos que o elemento do porco doente foi muito utilizado para desconstruir a gripe suína e o elemento do próprio vírus foi muito utilizado para desconstruir a pandemia do coronavírus. O elemento não verbal também foi muito presente, muito utilizado, devido à característica multimodal do gênero, né? E a metáfora multimodal apareceu aí como um dado relevante que tem sido fruto de novos estudos meus com a professora Karine para ir mais a fundo nesse gênero. Com isso, eu agradeço ao IFES pela bolsa concedida e pela oportunidade de me ingressar no ramo da pesquisa. Muito obrigada pela atenção. Obrigada, Isadora. Cumpriu o tempo também aí, cabalmente, né? Quero agradecer. Vou passar agora para a Raquel, que vai fazer as considerações do seu trabalho, né? Ei, Isadora, tudo bem? Tudo ótimo. Isadora, parabéns pelo trabalho. E pela apresentação também, você fala muito bem. Obrigada. Dá para ver que você tem. Não, mas não pareceu, tá? E você tem um domínio assim incrível do que você fez. Muito, muito bem. Você falou muito bem mesmo. E eu, inclusive, né, fiquei encantada também com o seu trabalho e sugiro que
você e a professora assim, né, formatem lá e vejam a possibilidade de publicação Sim. de um artigo, né? Nos moldes Temos do artigo. vontade, temos vontade. A gente está tentando desenvolver e associar também a minha produção do TCC, porque eu estou no oitavo período, então a gente está caminhando para essa finalização do curso, que eu também faço letras, né? Então eu estou caminhando para essa finalização do curso e a gente está aproveitando muita coisa nessa nova empreitada de observar a metáfora multimodal, como ela vem acontecendo, porque nos chamou realmente muita atenção. Que bacana. Nossa, incrível. Então, assim, eu penso que é só ajustar, né? Já aproveitar aí para o TCC e publicar, porque o trabalho está muito bom. Obrigada. Eu vou fazer também alguns comentários, como eu falei, mas, né, considere esse bate-papo. Você fez a comparação, né? Esse acompanhamento aí. De quais jornais foram mesmo que você selecionou? Então, nós buscamos no Google Imagens. E do Google Imagens, nós fomos direcionados para vários sites e links. Então, nós fomos para o jornal O Tempo, que tinha várias publicações, sites dos próprios autores, Planetacho, em que o autor publicava essas charges produzidas lá em 2009. Então, assim, nós fomos redirecionados para vários sites. Então, nossa fonte de busca foi o Google Imagens, e lá nós acabamos tendo acesso a vários locais, vários portais. Ah, tá. Então, assim, eu perguntei isso porque eu fiquei até curiosa, né? Porque é lógico, né, que cada jornal, dependendo do posicionamento de cada jornal, uma charge será ou não veiculada, a gente sabe disso, né? Então, de repente, se vocês já não fizeram isso, né, para uma sugestão, assim, para o artigo, para o TCC, seria. Fazer um pequeno destaque, assim, mas seria coisa de um parágrafo somente, a respeito do jornal ou do local da onde aquela charge foi tirada. Entendo que foi um Muito direcionado, né, que o interessante. Google direcionou, Sim. porque, por exemplo, como aquela charge que tem um presidente, né, gripezinha, é importante a gente saber qual jornal ou qual site, ou jornal online ou físico, enfim, né, fez aquela publicação. Aqui foi Tribuna do Norte, eu estou verificando aqui. Pelo que eu Ah, coloquei na fonte, foi o jornal Tribuna do Norte, que veiculou esse, no caso, em 2020, né? Pelo coronavírus, na época. porque aí a gente vai perceber, né? Lógico, vai trazer assim à tona várias outras questões quando a gente for interpretar, né, as Com charges. certeza. Bom, como você já fez estágio, né? Eu tô no processo. Peguei o período de pandemia, então fiquei um pouco à distância, mas a gente tá. Eu já realizei sim estágios. Você chegou já a colocar algo em prática? Quando a gente está com tudo fresquinho assim, né? A gente Dá já coloca. vontade. Sim, dá muita vontade. Mas dessa pesquisa, ainda não. A gente está desenvolvendo e pensando em aplicar, em uma pesquisa mais aplicada no TCC, mas ainda não levei à sala de aula o uso de charges em específico, não. Mas tenho muita vontade de levar, porque é um gênero difícil, complexo, que os alunos têm dificuldade, apresentam dificuldade. Vários estudiosos que eu li no período da pesquisa dizem isso, mas também tem muita possibilidade para trabalho. Então, eu tenho muita vontade de levar. Sim, é um gênero assim, que a experiência com letramento é fantástica. Como você disse, Fantástica. realmente é difícil, mas depois o resultado é incrível, né? Já tá incrível assim o trabalho de vocês. Fiquei muito Obrigada. feliz, parabéns mesmo. E só desejo assim muito sucesso aí na publicação e no Obrigada. continuidade e também sugiro que você continue no ramo da pesquisa, tá? Obrigada, obrigada Tem mesmo. toda Obrigada pela sugestão essa. também. Eu vou anotar para a gente conversar. Vou conversar com a professora Karine para a gente levar essa ideia assim, que é muito boa. Muito obrigada. Obrigada a você. Tchau. Tchau. Agradeço a Raquel, agradeço também a Isadora, né, a brilhante apresentação, esse trabalho que ela fez com a sua colega, né, que apresentou antes, a Raquel, muito bom o trabalho. Vocês duas estão de parabéns, a professora Karine Silveira também, realmente um trabalho de relevância, né, Raquel, que merece sim artigo, merece publicação, viu? Muito bom o trabalho de vocês. Bom, então agora a gente vai continuar, né, começando, são 13h39, começando às 13h40, que a gente está no tempo ainda. Próxima apresentação da Letícia. A Letícia está aí na sala? Não,
Vou ver se ela já tinha chegado. Ah, ela está aí, sim. Letícia, agora é com você. Você vai ter 8 minutos para sua apresentação. Que vai Oi, até as 13h48, tá bom, Letícia? Quem vai apresentar é a Beatriz, a nossa apresentação, tá bom? Okay, ela é Letícia. Rebeca, que está aí. Oi, eu tô aqui. Então, fique à vontade, Beatriz. Você tem 8 minutos, tá? Até 13h48. Ok, eu vou projetar aqui o slide. Sim, quando estiverem faltando 2 minutinhos, eu interrompo. E aí, só para avisar que está faltando 2 minutinhos para fechar, tá bom? É, vocês conseguem ver o meu slide? Sim. Ele está em tela cheia já? Ainda não. Agora acho que está. Sim. Tudo bem. É, só um instante. Bom, vou fazer a nossa apresentação. Meu nome é Beatriz. Os peruvianos que me ajudaram a compor esse slide e essa apresentação, além de mim, foi a Letícia, que está aqui presente, e a Maria Fernanda, que eu acho que não conseguiu vir, né? Temos como supervisora e orientadora a professora Patrícia e os coordenadores de área é a Fernanda Borges e a Tatiana. Eu não sei se elas estão aqui. Bom, o nosso PIBID aconteceu na Escola São Vicente, que fica no centro de Vitória, e nós, né, o meu grupo, desenvolveu as atividades para a turma de nono ano. E nós começamos desde o início do ano letivo de 2021 até o momento, nós produzimos atividades, tudo bem? E para a produção das atividades, o grupo inteiro de nono ano era subdividido e entregava o material, né, dependendo da orientação da professora. Nessa exposição aqui, né, nessa apresentação, a gente pretende apresentar quais foram as principais atividades que nós executamos para as turmas e as tarefas que foram, assim, correspondem ao que a professora orientou, né? De uma maneira um pouco mais breve, um pouco mais resumida. O nosso principal projeto foi o desenvolvimento do gênero carta, né? Nós trabalhamos com estruturas, características, nós fizemos apresentações, por exemplo, no Padlet, que é uma ferramenta que nos permite fazer como se fossem cartazes virtuais, onde nós falamos sobre a história da carta, desde o início dela até as cartas atuais, que são as digitais ou os e-mails. E nós fizemos 2 projetos também, que é o projeto Gênero Textual e Literatura e o Carta para o Eu do Futuro. No Gênero Textual e Literatura, ele incluía o livro que os alunos tiveram que ler esse ano, O Extraordinário, e os alunos deveriam escrever uma carta para o protagonista do livro, que é o August. Eu li esse livro, né, a gente fez uns formulários para os alunos também. E o projeto Carta para o Eu do Futuro foi um projeto bem autoexplicativo, onde os alunos escreviam cartas para eles mesmos lerem ao cabo desse ano, né? E nesse projeto, logo após as crianças escreverem as cartas, a professora orientadora nos enviou elas para que nós pudéssemos corrigi-las. Mas, tendo esse projeto na prática, de corrigir, de pegar, receber um material feito pelo aluno, nós pudemos ver todos esses tópicos listados aqui, as dificuldades, os medos, né, as características. E foi muito interessante, no projeto Carta, poder ver que, assim, os alunos... O trabalho em sala de aula, ele não se limita ao ensino. Nós estamos falando também sobre educação, sobre... Desculpa, gente, eu estou um pouco nervosa. Sobre... É...
Eu vou prosseguir aqui, eu acho que eu me perdi um pouco. Mas nas cartas que nós corrigimos, uma experiência minha que eu tive foi pegar carta onde os alunos estavam comentando com o protagonista do livro como eles estavam se sentindo dentro da pandemia. E além da gente se identificar, a gente percebe o quão sensível nós temos que ser dentro de sala de aula, porque cada um tem uma realidade diferente, cada um passa por situações muito diferentes, e encontrar desabafos de crianças de 13, 14 anos falando sobre o quão difícil é estar fora da escola e estar muito mais tempo dentro de casa, porque, querendo ou não, a escola funciona como um refúgio para os alunos, né? A gente pode ver, por exemplo, como as denúncias de abuso ou de agressões diminuíram no período da pandemia, porque a maior quantidade de denúncias é feita pela escola, né? Então, aquele pouco que o aluno deixa numa carta, né, falando de algo íntimo dele, nos faz perceber isso, nos faz olhar com mais sensibilidade para a sala de aula, olhar para aqueles alunos e enxergá-los como realmente pessoas. Por isso que o processo de ensino deve ser submetido à educação, né? Nós também produzimos materiais e atividades mais teóricas, né, acompanhando o que a professora estava ensinando, ministrando em sala de aula, por exemplo, tipos de predicado, adjunto adnominal e adverbial, porque aí nós sempre tínhamos que pesquisar um pouco, ter muito cuidado, muita responsabilidade na hora de escrever algo para os alunos estudarem, porque qualquer coisa que a gente desviasse, fizesse alguma coisa errada, poderia prejudicar muito o processo de aprendizagem deles, né? Beatriz, faltam 2 minutinhos, tá bom? Tudo bem. E nós também criamos um canal no YouTube, onde a gente fez alguns vídeos de apresentação e para poder intensificar a relação dos bolsistas com os alunos, né? E sobre os desafios, né? Todos giram em torno da pandemia. E não vivenciar o PIBID e não vivenciar presencialmente as aulas lecionadas para os alunos e o processo de aprendizagem deles prejudica o nosso projeto, né? Mas dentre tudo que a gente aprendeu no PIBID, ele ensina muito sobre o cuidado e a atenção que nós temos que exercer, temos que ter ao exercer, né, a docência. O projeto de cartas, por exemplo, foi essencial para que a gente conhecesse a realidade de cada aluno e entender a importância do ambiente escolar. E, além disso, né, participar efetivamente do planejamento de um professor, desenvolver os exercícios que serão passados, nos organizarmos cada semana, isso nos tira da zona de conforto e nos coloca num lugar mais próximo do professor, né, o contato com a responsabilidade de um professor. E o programa do PIBID nos provoca, enquanto licenciados, a necessidade de estar sempre com o planejamento em dia, organizados, nos confere a uma realidade onde temos que ser criativos para poder inovar e trazer algo diferente, chamar a atenção do aluno em sala de aula, né? Eu acho essencial por isso, por ser o nosso primeiro contato com a sala de aula, enquanto licenciados. Eu deveria ter passado esse slide antes, mas aqui eu concluo que nós podemos aprender, além da experiência que eu acabo de relatar. Eu gostaria de agradecer à Escola São Vicente, à Secretaria de Educação do Espírito Santo, ao IFES, que é onde eu estudo, Campus Vitória, e à Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal do Nível Superior, que é a CAPES. Ok, obrigada, Beatriz, né, a apresentação. Gostaria de passar para a Raquel agora para fazer as considerações. A Raquel tem 7 minutos. E Beatriz, eu não estou te vendo. Eu me perdi aqui onde eu coloco a minha câmera. Só um instante. Achei. Só um instante. Tá, sim. Okay. Parabéns pela apresentação. Desculpa, eu tô um pouquinho nervosa, mas... Mas você falou muito bem, parabéns. O trabalho de vocês é um trabalho muito bacana,
Você já até mencionou algumas coisas que eu iria perguntar, mas, por exemplo, como você disse do desafio, né? Que foi esse trabalho aí, que teve essa dificuldade na prática por conta do problema da pandemia, né? Mas, além do que você relatou, teve alguma experiência, além do que você mencionou em relação às cartas, teve alguma experiência que foi bem marcante para você nesse processo todo? Para o grupo, né? Você está falando em nome do grupo? Eu cheguei a visitar a escola uma vez, agora que o IFES retornou, eu pude visitar, e foi muito importante para mim poder ver a minha professora orientadora trabalhando em sala de aula, poder ter contato com os alunos, poder falar com eles, poder passar de mesa em mesa e ver o que eles estavam fazendo, deixando de fazer. Isso para mim foi muito marcante. Mas acho que a pandemia fez a gente perder um pouco dessa experiência e inventar outra, né? A gente teve que reinventar a ideia da aula, a ideia que a gente tinha, né? Ainda mais na escola que a gente estava, não era todo mundo que conseguia fazer as atividades sempre, quando estava totalmente remoto, né? A gente acabava até fazendo alguns formulários para ver quem conseguia ler o que a gente publicava, quem conseguia responder as atividades, e era bem desanimador a quantidade de alunos, mas foi melhorando depois que as aulas retornaram. Uhum. Mas acho que um dia marcante para mim foi realmente ter ido à escola. A visita, né? E do material que vocês desenvolviam, por exemplo, como você mencionou, a carta, aquela parte gramatical e depois o canal no YouTube. Qual desses materiais você acredita que chamou mais atenção dos alunos? O que você acha que deu mais certo, assim? Eu achei que o que mais ia chamar a atenção dos alunos teria sido o Padlet, que é como se fossem os cartazes online. Eu achei que chamaria mais atenção, mas o que mais chamou a atenção foi o mais difícil de fazer, que foi o canal no YouTube. É muito difícil você planejar a aula e tentar falar diante da câmera. O problema é todo esse, porque você se planeja, você faz um roteiro, você sabe o que você está ensinando, mas na hora de ligar a câmera é muito difícil. Mas chamava muita atenção deles levar um slide super diferente, com cores bem chamativas, interagir, eles vendo a gente, eles gostaram de ver a gente. Eu vi eles falando isso também, tanto para a professora, quanto quando eu fui lá. Que ela falou, gente, esses aqui são os alunos do PIBID, no caso eu e a Letícia. E eu vi alguns, tipo assim, enchendo os olhos, sabe? Tipo, ah, eles vieram. Teve uma menina lá que falou, tipo, ah, finalmente, professora. E eu acho que foi isso que chamou mais a atenção deles, o canal no YouTube. Foi o mais difícil, mas foi o que eles gostaram bastante. Então aí já dá para perceber, assim, qual é o público, né, que você vai encontrar. Sim. Depois, né, na prática. E então, né, agora para finalizar, como que você acha que esse trabalho pode contribuir, vai, né, e contribuir para a sua docência? Bom, eu faço estágio, né, e no estágio, geralmente, a gente não é tão bem orientado por professores das escolas sobre como é a atuação em si, em sala de aula. E nas reuniões que a gente tinha semanalmente, a professora estava sempre relatando como tinha sido a semana, como estava sendo na sala. A gente via que tinham dias que eram bem mais difíceis, dias bem mais complicados. E eu acho que esse programa me fez enxergar melhor como é a rotina, ou qual rotina eu devo seguir quando eu for dar aula, efetivamente. Eu acho que foi essencial, porque se não fosse ele, eu teria chegado nos meus estágios sem noção nenhuma, totalmente perdida. É isso. Que bom, muito obrigada e parabéns novamente pela pesquisa. Obrigada. Bom, gente, agradeço aí a fala, né, da Beatriz, que foi muito boa. Ela estava nervosa, mas é muito comum, né? Nervosismo também faz parte, né, Raquel? A gente fica mesmo. Mas, assim, muito bom ver que um trabalho tão interessante. Eu tenho muito carinho pela Escola São Vicente de Paulo, porque por muitos anos, 17 anos, eu trabalhei na Prefeitura de Vitória como professora. Tive colegas, né, que foram diretores ali, professores, enfim, uma escola
muito bacana ali no centro da cidade, né? E é muito bom saber que esse trabalho foi desenvolvido com alunos dessa escola. Agradeço também a Raquel, né, os comentários, a intervenção, muito bom. Então, vamos prosseguir, gente, agora com a apresentação da Emily. Emily está aí na sala, é a penúltima apresentação da tarde. Ela inicia agora, né, às 13h55, daqui a pouquinho, e tem 8 minutos, até às 14h03, para apresentar. Emily, está aí, Emily Ponciano? Olá, boa tarde a todos. Boa tarde, Emily. Agora é com você, querida. Todos me ouvem? Muito bom, o áudio está ótimo. A minha internet não está muito boa. Meu colega Marcos Gabriel vai me ajudar na apresentação. Ok. Ei, boa tarde, todo mundo me ouvindo? Boa tarde, Marcos, sim. Professora, a Selma pediu para você apresentar para a gente por conta da internet. Sim, mas ela não me mandou o trabalho de vocês, eu fiquei aguardando. Ela não enviou, não? Não, não chegou para mim, não. Eu olhei, verifiquei, não chegou nada para mim, na minha caixa de mensagem, de e-mail. Vou ver se eu consigo compartilhar aqui, mas é que a minha internet não está muito boa. Sim, vou até olhar aqui da outra verificada, mas ela não enviou nada para mim, não. Até há pouco, ó, não chegou mesmo. Nada no meu e-mail ainda, nem aqui no meu... que às vezes manda também aqui pelo celular, né? E não enviou, não. Só um minuto. Se vocês quiserem, Emily, eu posso adiantar o Luiz, né? E aí vocês tentam mandar para mim. Eu coloco aqui no chat meu e-mail... e vocês tentam enviar para mim, pode ser? Pode deixar, então, eles apresentarem primeiro, por favor? Sim. Então, eu vou chamar o Luiz. Oi, Luiz, boa tarde. Você pode apresentar agora, querido? Boa tarde, estão ouvindo aí? Estamos ouvindo, perfeito. Tudo bem? Quem vai apresentar vai ser a minha colega aí, a Sabrina, tá bom? Ok, a Sabrina Fim, né, que está aqui também. Eu trabalho de vocês dois, né? Isso, fizemos juntos. Aí ela vai apresentar. Ótimo, tá bom então. Então, com a palavra, Sabrina. Sabrina, são 13h57, você tem 8 minutos, tá bom, querida? Enquanto isso, eu vou colocando aqui, né, o meu e-mail aqui, né? Boa tarde, todo mundo me escuta? Sim. Então tá bom. Se a minha tela aparecer, vocês me avisam, por favor. Porque apareceu. Apareceu? Uhum. É porque eu tô acostumada com o outro aplicativo lá, com o Meet, e esse aqui é diferente. Então vamos lá. Sabrina, você conseguir apresentar para poder ficar na tela cheia, acho que ia ficar melhor. Isso, deixa eu bem pensado. Não tá indo. Vai na apresentação de slides na sua tela mesmo? Uhum. É porque... Vou apresentar. Vou conseguir, peraí, apresentação... Eu não estou conseguindo enxergar aqui na minha tela, porque o negócio do Zoom... Tenta apertar F5. Eu acho que se você apertar F5, apresenta. É, deixa eu tentar. Acho que agora vai. Foi? Foi. Foi? Não apareceu para a gente a tela cheia. Eu não sei se é só para mim. Para mim não, realmente não apareceu. Não.
E agora, meu Deus, peraí. Vai assim mesmo que dá para a gente ler também. Pode assim mesmo. Ah, então tá bom. Então, eu vou apresentar o trabalho que eu e o meu colega Luiz Henrique realizamos com a supervisão do professor Luiz Henrique Gonçalves Vargas e a coordenadora de área, professora Selma Lúcia de Assis Pereira, no Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência, Núcleo de Letras Português, Pena Nova do Imigrante. Então, a gente tem como tema o letramento com gamificação, estratégias de interação. Isso aí. Sabrina, desculpa, não passou para a gente. Aí, qualquer coisa, você fecha a apresentação total da sua tela e fica naquela mesma imagem do PowerPoint, que aí você consegue passar por ali. Aqui. Tá todo mundo vendo agora? Perfeito, perfeito. Então, tá bom. Obrigada. Então, o artigo que a gente desenvolveu, ele analisa uma sequência didática que foi desenvolvida, né, para o PIBID, que eu já falei, sendo destinada aos 9º anos da Escola Estadual de Ensino Fundamental Domingos Perim, abordando as temáticas leitura e interpretação de texto e introdução aos conectivos. A gente preparou com a sequência didática uma série de planos de aula de, ao todo, 6 aulas de 50 minutos cada uma. Aí, a gente usou como objetivo elementos que proporcionam interação por parte dos alunos. No caso, a gente queria proporcionar aos alunos um ensino que seja uma via de mão dupla, sabe? Onde eles aprendam conosco e a gente consiga aprender com eles também. E mostrar que eles são capazes de ser protagonistas, de desenvolver atividades, mesmo que quando for uma matéria mais pesada, digamos assim, como a língua portuguesa, a matemática, as que a gente costuma ter mais aulas no ensino regular. E aí a gente usou para constituir esse artigo o nosso referencial teórico. A gente usou Dawes, Marcuse, Kó e Freire, porque são autores, né, que produzem textos muito importantes para a nossa formação e tratam de temas muito reais. Então, a gente, com esse artigo, com essa sequência desenvolvida, a gente queria tratar o real, a gente queria gamificar uma disciplina que geralmente as pessoas olham como uma disciplina chata. Não tem tanto interesse assim, de querer aprender, principalmente para as turmas de fundamental, onde a gente estava trabalhando. E aí, eu fiz uma pequena linhazinha do tempo, assim, do que a gente desenvolveu. Então, a gente pensou em começar com a leitura gradual do livro Cidades Invisíveis, de Ítalo Calvino, apresentando o sentido de narração. Mas aí a gente ia começar apresentando o sentido de narração de uma forma mais divertida. Não ir para o quadro, não que não seja importante. É super importante para o quadro escrever, dar significado ao que significa narração. Mas a gente quis mostrar a narração de forma palpável. Que eles pudessem olhar mesmo, entender o que estava ali acontecendo, a narração. E depois, isso a gente abordou em uma aula. E no restante das aulas, né, que iam vir a seguir, a gente ia abordando cada dia uma parte do livro que eles liam e traziam para a gente com as evolutivas deles. E depois dessa apresentação da narração, né, continuando a leitura gradual durante todo o processo, a gente abordou os conectivos por meio do quiz Kahoot. Ou seja, a gente começou a abordar os conectivos, que é outra... outro ponto assim, que é bem importante para eles identificarem, inclusive na narração, nos textos que eles iam produzir e iam ler, de uma forma divertida. Então, o quiz ele veio para isso, para mostrar essa parte da matéria, assim, essa parte dos conteúdos, de uma forma dinâmica. E aí depois a gente deu uma breve, estava nos planos, né? A gente dá uma breve introdução da produção textual para eles, depois de tudo isso que eles já tinham visto, já tinham
feito, né, o jogo interativo, já tinham realizado, e a gente tinha previsto de fazer uma breve introdução à produção textual com eles, e na última aula, no caso, o trabalho final, que a gente planejou deles pegarem a parte que eles mais gostaram, assim, uma partezinha das Cidades Invisíveis no livro, e fazerem uma releitura para a gente, de forma com que eles se envolvam, eles pudessem se envolver na atividade que eles estivessem fazendo. Então, a gente preparou que eles se dividissem em grupos, e cada grupo podia, por exemplo, apresentar em forma de teatro, né, encenação, apresentação de slide, enfim, trabalho impresso, enfim, e de forma mais divertida, e que eles pudessem colocar no trabalho deles as vivências deles, entendeu? Porque quando a gente vai dar aula, como professores, a gente não vai chegar em uma escola particular, em uma escola pública, de forma igual. A gente tem que entender a situação social e o meio que o aluno está inserido. Então, a gente tentou visar isso, onde o aluno está inserido e o que, que a gente vai tirar de proveito das vivências dele para a sala de aula, para que eles pudessem realmente aprender. E a gente aprender com eles, claro, porque os alunos eles têm muita coisa a nos ensinar. Então, eles receberam muito bem as atividades propostas, questionaram conceitos dos textos e dos diversos gêneros textuais. E, assim, foi um momento muito produtivo. Além de identificar conhecimentos prévios dos estudantes, que eles já tinham estudado em outras séries, né, passadas, em outras turmas passadas, e de mundo, né, de vivências, a gente também pôde estabelecer noções mais abrangentes do texto. Ou seja, a gente pôde trabalhar também assuntos que já tinham sido abordados e trabalhados em séries anteriores, como linguagem verbal e não verbal. Eles aprovaram também a leitura proposta, As Cidades Invisíveis, de Ítalo Calvino, e a gente adequou os elementos do livro estruturais presentes no texto narrativo, com a apresentação do livro. De fato, isso foi muito produtivo. E a parte, assim, que eu achei que eles acharam mais produtivo foi o jogo interativo. Eles gostaram muito, foi uma atividade dinâmica, onde todos participaram. E, sim, foi uma coisa muito divertida e todos conseguiram entender o que estava sendo passado ali. E vale ressaltar também... Tá, querida? Faltam 2 minutinhos. Tá. E vale ressaltar que as atividades das aulas... 5 e 6 não foram aplicados, né? Que foi o trabalho final e a abordagem. Peraí. E a abordagem da produção textual, porque a gente teve que priorizar as necessidades de estudo, né? Para as oficinas de Olimpíadas de Língua Portuguesa. Então, a gente acabou com o trabalho final na aplicação do jogo interativo. Aí, eu trouxe uma imagem que o nosso supervisor disponibilizou para a gente, deles fazendo o jogo interativo, né? Todo mundo participou e ele falou que foi muito legal. Então, conclui-se que as atividades propostas, junto com a colaboração de cada aluno, fez muita diferença para o resultado final. Percebemos também que os alunos são curiosos e conseguimos aguçar a curiosidade deles em relação ao conteúdo. É muito gratificante ver o interesse e a participação de todos os alunos na questão de aprender, porque eles realmente tiveram interesse na questão da disciplina, na questão de aprender o que a gente estava querendo passar. E é isso que a gente quis dizer quando a gente falou gamificação, foi gamificar o ensino para ele não se tornar tão monótono e tão pesado. Então, a gente agradece à Escola Domingos Perim, à Secretaria de Educação do Espírito Santo, e ao IFES, Campus Venda Nova do Imigrante, e a CAPES, que é a Coordenação de Aperfeiçoamento Pessoal de Nível Superior. E eu encerro aqui com uma frase de Paulo Freire, que diz: a educação é um ato de amor, por isso um ato de coragem. Que a gente possa ser corajosos a cada dia mais e inovar para os nossos alunos. Isso também é um ato de amor do professor, é um ato de querer ensinar e querer aprender com cada um.
Obrigada, muito obrigada pela apresentação, né? Agora eu vou passar para a Raquel para as considerações, viu, Raquel? Para a gente ganhar tempo aí. Houve, né, um probleminha aí na questão lá do grupo anterior, mas a gente conseguiu manter isso aí dentro do horário. Eu vou passar rapidamente aqui para a Raquel. Parabéns, Sabrina e Luiz, né? Que desenvolveram o projeto e também os professores orientadores. Eu fiquei encantada com o trabalho de vocês. É, e aí eu queria, assim, fazer uma pergunta que foi... de repente você até mencionou, mas eu só perdi, assim, como que vocês linkaram a questão do jogo com o livro? Partiu de algum material do livro? A gente linkou o jogo dos conectivos com o livro porque a gente passou um conteúdo, a gente usou uma parte da aula, a gente apresentou os conectivos, não deixamos solto. A gente apresentou os conectivos, apresentamos o quiz, né, o jogo interativo, e pedimos para eles fazerem um quiz e identificar conectivos também como atividade lá no livro que eles estavam lendo. Bacana. E assim, a partir né, dessa sua experiência, como que foi trabalhar a narração depois, né? Vocês primeiro fizeram essa provocação com o livro, não foi somente para isso, é claro, né? Mas você acha que o entendimento, né? Porque gênero e tipo textual são bem complexos, né? Para a gente trabalhar no ensino fundamental, você acha que conseguiu fluir bem, né? Teria alguma observação a fazer, algo diferente? Olha, na minha opinião, conseguimos sim ter um bom resultado, né, nesses pontos, que são pontos bem, bem extensos e bem de difícil compreensão, né, quando se trata de ter atenção do aluno para isso. E eu acho que, assim, se tem uma coisa que a gente poderia melhorar, era incluir mais atividades que chamem a atenção dos alunos realmente para gamificar o ensino. Eu acho que esse foi o ponto crucial do nosso trabalho, foi incluir as atividades para chamar a atenção deles para estudar, para aprender. E foi muito, assim, muito gratificante. E a gente conseguiu aprender muito com eles. E eles conseguiram interagir muito bem com a gente. Foi muito bom. Ai, que bacana. Bom, parabéns novamente. Excelente Obrigada. Trabalho, tá? Sucesso. Obrigada. Bom, agradecemos, né, a Raquel pelas considerações, a Sabrina e ao Luiz, o trabalho realmente excelente, né, muito bom mesmo, muito bom saber que os resultados foram obtidos, né, e que vocês conseguiram ter sucesso nesse trabalho. Bom, gente, obrigada, viu? Obrigada pela apresentação de vocês. Bom, agora nós vamos passar, né, a apresentação da Emily e do Marcos, né, eu vou abrir aqui, o meu, consegui, eles mandaram para mim. Eu consegui pegar lá. Tá bom, Emily? É o Marco que vai apresentar, Emily? Nós dois vamos alternar. Tá bom. Vamos lá, então. Vou partilhar a tela aqui. Bom. Vocês estão vendo? Sim. Minha tela? Vou colocar aí a apresentação. Aí vocês vão me falando para passar. Nem vou fechar meu áudio, tá? Muito obrigada. Primeiramente, boa tarde a todos. Meu nome é Emily, meu parceiro é o Marcos Gabriel, nós fazemos parte do PIVID e o nosso trabalho é uma sequência didática acerca das práticas de letramento a partir da fotografia e crônica. A partir dessa sequência didática, nós também já elaboramos um artigo para ser apresentado no livro do PIVID. Nosso professor supervisor foi o professor Luiz Henrique Gonçalves Vargas, a coordenadora de área, a professora Selma Lúcia Assis Pereira, e a escola onde nós estamos atuando é o Domingos Perim. Pode passar, por favor. Então, para a gente... Vamos fazer uma abordagem bem sucinta, né, por causa do tempo. A nossa introdução é as práticas de leitura e interpretação de textos corroboram para a melhoria da uma comunicação social. É a partir desse pressuposto das práticas de leitura trabalharem para a melhoria da comunicação social que nós elaboramos esse projeto, essa sequência didática, que tinha como um dos objetivos, instituir desde as séries iniciais da vida adulta
a prática de leitura, a prática de interpretação textual, tendo em vista a necessidade massiva de inovações de práticas de ensino e também de metodologias pedagógicas voltadas para o fomento da leitura e produção textual escolar. Nós também propomos, por meio de metodologia de ciclo didático, como já falei, unir a teoria e a prática da leitura textual da crônica e da fotografia. A gente viu a importância de se trabalhar a interpretação de texto na teoria, justificando com o posicionamento de Marcux, que diz: quando dominamos um gênero textual, não dominamos a forma linguística, e sim uma forma de realizar linguisticamente objetivos específicos em situações sociais particulares, porque a gente entende que quando a gente aprende a norma culta, quando a gente tem esse acesso à linguística, é para a gente aprender a usar em situações sociais particulares, inclusive também os gêneros sexuais. Pode passar, por favor. Bom, boa tarde, meu nome é Marcos. Eu vou falar um pouquinho dos objetivos da intervenção. O objetivo primário é atrair os jovens leitores e falantes da língua portuguesa à sua mais completa inserção nas práticas educativas e uma maior adaptação possível sem prejuízo ao ensino-aprendizagem pertinente ao meio escolar. Então, a gente entende que o processo de aquisição da linguagem passa pela leitura e produção de textos. Por isso que a gente trabalhou com o gênero da fotografia e da crônica em sala de aula, porque o nosso intuito era incentivar o aluno a ler, interpretar e usar também o gênero de fotografia para poder ter um embasamento e um incentivo, né, a essa prática. Porque a gente entende que as aulas de língua portuguesa não podem ser só a gramática, só aquele ensino pesado, mas também tem que ser o ensino da leitura e produção textual. Auxiliar o desenvolvimento, né, da fala, da interpretação de texto, etc. Tá? Então, pode passar, professor, o próximo slide. Bom, nossos referenciais históricos principais foram a Rigucci, que é onde a gente se baseou a questão da crônica, fragmento sobre a crônica. A gente também se baseou em Bose, que no seu livro História Concisa da Literatura Brasileira. A gente apoiou muito a questão da importância da literatura. E fotografia e história, a gente pegou um pouco de Kossoy para trazer um pouco da fotografia, porque a fotografia ela é muito importante, tanto no meio jornalístico, quanto para apoiar a literatura, as obras em si. A gente via muito, quando mais novos, a gente via muito a questão de imagem aliado a textos, né? Justamente para ter aquela interpretação visual mais clara. Então, a gente resolveu trazer isso justamente para ter uma interpretação do texto na imagem e da imagem no texto, se é que vocês conseguem me entender. Também apoiado a pedagogia da autonomia de Paulo Freire, que ressalta a prática docente crítica implicante do pensar certo envolve um movimento dinâmico, dialético, entre o fazer e o pensar sobre o que fazer. Ou seja, pode-se compreender que a prática deve ser aliada à teoria, de maneira a estimular o pensamento crítico. A gente quis sair da teoria e avançar um pouco mais para a prática. A teoria seria só saber por cima o que é fotografia e ter conhecimentos básicos do que é a crônica. A gente partiu para a prática. O próprio aluno fazer a sua própria fotografia, o próprio aluno escrever a sua própria crônica. Pode passar, por favor. No desenvolvimento, eu vou ler dois parágrafos e o terceiro eu vou fazer uma rápida explicação. No primeiro módulo, a gente usou a sequência didática para se basear as atividades de sala de aula. O primeiro módulo foi dividido em duas atividades, sendo a primeira com o intuito de explicar o conceito, os tipos e o uso da fotografia nos meios midiáticos e atividade de pesquisa. E a segunda, apresentar a biografia do fotógrafo brasileiro Sebastião Salgado e também realizar atividades de narrativa. O segundo módulo, adaptado pelo professor devido ao curto período para a realização, também consistia em duas atividades. A primeira atividade tinha a finalidade de esclarecer o que é
abordar a estrutura, elucidar os tipos de crônicas e atividades de interpretação de textos para fixação. A atividade seguinte foi a de leitura de crônicas, seguida de atividade de interpretação de textos. O terceiro e último módulo que a gente fez com os alunos tinha tudo de... Foi com a mediação do professor, né, Luiz, em sala de aula, mas era levar os alunos fora da escola, né, para poder fazer realizar uma fotografia de algo que chamasse a atenção deles na cidade, principalmente na cidade, né, que vem da nova do imigrante. E vários alunos, a gente recebeu as fotos que o professor mandou para a gente, e eles escolheram várias paisagens, algo que chamasse a atenção deles na cidade, e eles realizaram uma crônica. Né? Então, a turma foi dividida e eles realizaram as atividades de produção textual, junto com a atividade de produção da fotografia. Pode passar, professora. Bom, nós vamos agora falar dos resultados e discussão. O objetivo do módulo de fotografia era desenvolver uma maior compreensão do assunto, para além de fomentar a habilidade de busca de informações e inferência de sentido. Nesse mesmo sentido, o módulo do gênero crônica possuía como meta que o educando saiba reconhecer, produzir e discernir o gênero crônica, além de estar ciente das particularidades que cada texto proporciona. Pode passar, por favor. E a proposta dessas atividades em sala de aula permitiu uma análise do conhecimento, mesmo que pequena, do mundo em relação aos gêneros de fotografia e crônica. A gente colocou mesmo que pequeno porque é uma área de estudo muito ampla. Né? Foi possível também atuar em prol da disseminação do conteúdo de produção textual com os alunos, haja vista que a atividade é de suma importância para o aprimoramento intelectual e linguístico, além de promover maior interação entre os indivíduos e a comunicação humana e linguagem. Pode passar, professor. As nossas conclusões são as seguintes. A língua está em constante alteração em nível linguístico. Contudo, cabe ao professor fomentar um ambiente propício ao aprimoramento linguístico do educando, visando uma fala, escrita e criatividade de nível intelectual necessário ao desenvolvimento humano. Os processos de aquisição da linguagem passam também pela leitura e produção de textos. Por isso, foi utilizado de forma intensiva em sala de aula por meio de estudos. Pode passar, por favor. E aqui temos nossos agradecimentos, né, à Escola Domingos Perini, que fica em Venda Nova do Imigrante, à Secretaria de Educação do Espírito Santo, que a gente também se baseou em alguns documentos deles, e ao IFES, Campus Venda Nova do Imigrante, além, claro, da nossa coordenadora Selma, né, e do professor Luiz, que fez a mediação entre a gente e os alunos em sala de aula. Pode passar, professor, tem mais um slide sobre as referências teóricas. E aí estão os referenciais que a gente usou, né? Marcuski, Harry Gucci, Alfredo Bose, né? Paulo Freire, Boris Kozoy, e esses são os referenciais teóricos. Perfeito, gente. Acho que deu tudo certo, né? Né, Raquel? Agradecer, né, ao trabalho, professora Selma, assim como a professora Karine e Mariana, são professoras lá do nosso curso de letras, viu, Raquel? E os nossos alunos também estão de parabéns, assim como os alunos, né, do Campus Vitória, que a gente viu aí. Conheço muito a professora Tati, também a Tatiana. E agora vou passar para a Raquel, né, fazer as considerações sobre esse trabalho, né, que o Marcos e a Emily apresentaram aí. Ei, Emily e Marcos, gostaria de parabenizá-las também pelo trabalho, tá? Um trabalho muito bacana. O trabalho com o gênero textual, né, novamente, não é simples. Então, eu queria perguntar para vocês quais dificuldades que vocês perceberam por parte dos alunos durante, né, a aplicação da sequência, do desenvolvimento aí de todo esse processo. Bom, para falar a verdade, a nossa maior dificuldade, não a dos alunos, a nossa maior dificuldade
foi identificar a dificuldade do aluno, justamente por causa dessa distância. Nós fomos mediados pelo professor. Então, a gente ficou muito à mercê do que o professor iria avaliar dos alunos e passar para a gente. A gente sentiu muito essa falta de estar em sala de aula, de estar aprendendo a reconhecer as dificuldades por nós mesmos. Mas acredito que nós vamos ter uma oportunidade em breve. Ah, que bom. Vocês começam o estágio em breve, né? Imagino? Sim. Ah, que bom. E no estágio, então, né? Pretendem colocar essa sequência em prática? Bom, eu teria esse período, mas eu não coloquei na minha grade curricular. O Marcos, se eu não me engano, ele está agora no quarto período. Ele vai demorar um pouquinho mais ainda a fazer. Mas se de repente a gente acaba fazendo essa matéria juntos, talvez a gente coloque sim em prática, porque é uma sequência muito bacana. Não sei se ficou muito claro para todos, a sequência que envolve a fotografia e crônica, para trabalhar a interpretação da imagem e do texto. Sim, ficou claro, sim, e com certeza muito bacana. Tudo que envolve imagem, né, é muito atrativo para os alunos, né? Normalmente a gente parte do mais atrativo, né, para o que eles consideram menos atrativo, então com certeza vai dar muito certo. Bom, era só isso mesmo que eu tinha para falar. Muito obrigada e parabéns novamente. Muito obrigada, boa tarde. Bom, gente, quero agradecer, né, a todas as pessoas que nos assistiram até aqui. Né? Realmente o trabalho ficou muito bom, todos os trabalhos que foram apresentados, esse também, me lembrei aqui até de uma edição muito bacana de Vidas Secas, que eu ganhei de presente dos meus filhos, onde aparece, né, o texto de Graciliano Ramos e imagens, as fotos, né, produzidas na região que está descrita lá em Vidas Secas. Então, é o que a professora Raquel falou, né? Toda vez que a gente envolve imagem com texto verbal, o trabalho sempre fica muito rico, né? E principalmente porque hoje a geração é muito da imagem, né? Eles gostam muito da imagem. Então, a gente, assim, é um trabalho realmente muito bom. Tomara que vocês possam colocá-lo em prática, né? Quando forem trabalhar lá no estágio. Então, quero agradecer a todos os grupos, né? A professora Mariana, que a princípio, né, pediu para que a gente verificasse a questão lá da aluna Luana Cristo Falsoni, que estaria apresentando aqui conosco. Ela ficou realmente em outra sala de apresentação, né, com as suas demais colegas, viu, Raquel? E por isso que ela não está aqui, né? A professora Mariana vai mandar um e-mail justificando, né, que houve essa questão aí. Queria pedir a todos que estão aqui participando conosco, né, e que apresentaram, que não esqueça de assinar a sua lista de presença, de frequência, né, que está aí no nosso chat, que a Flávia colocou lá no iniciozinho do chat, acessando aí o Forms, tá? Para vocês serem certificados. Quero agradecer aqui a parceria com a Raquel, que eu não conhecia, né, e que hoje pude conhecer, viu, Raquel? Prazer enorme em te conhecer, você lá de Tapina, né? Tá um pouquinho longe. Um pouquinho longe de nós aqui, mas muito feliz, viu, Raquel, pela sua presença aqui. Agradecer a todos os nossos alunos, né, do campo, né, da linguagem, das letras, né, das artes, né, para que a gente pudesse estar aqui nessa jornada nossa, né, fazendo esse trabalho, né, que é tão importante na nossa quinta jornada. Muito bom saber, né, que o Instituto Federal está produzindo, né, que nós estamos produzindo, né, em várias frentes, né, em vários programas, em vários projetos, enfim, muito bom. Então, eu quero me despedir, né, dizendo que foi uma satisfação muito grande estar com vocês. Estamos dentro do tempo. Muito bom mesmo, dentro do tempo aqui. Então, gostaria de agradecer, né? Agradecer também a Leísa, né, que fez todo o trabalho aqui nos bastidores. E, Leísa, um grande abraço. E aí, gente, estamos aí. E muito obrigada por essa participação de todos que nos assistiram. Obrigada, gente. Boa tarde.